Que tal abrir a porta do dia, entrar sem pedir licença, sem parar pra pensar em nada legal, ficar sorrindo à toa, sorrir pra qualquer pessoa, andar sem rumo na rua. Ai, gente, estamos de volta com você em dia ao som de Tamara Santos. Daqui a pouco tem mais, viu? É o seguinte, vamos de música. Tamara Santos está aqui, vai soltar a voz. Vem chegando o verão, um calor no coração, essa magia colorida, são coisas da vida. Não demora muito agora, toda de bundinha de fora, topless na areia, virando sereia. Essa noite eu quero te ter, toda se ardendo só pra mim. Quero sim. E ó, pra quem gostou da música, vai lá, toca aí aquela musiquinha que você tocou. Closet Club, aquela aqui, né? Estou de Closet Club. Pois é, é rosa, mas eu amo, ó. Segue lá a marca no Instagram, closet.club. Tamara, muito obrigada. Você disse que quer fazer um convite especial pra gente. Que convite é esse? Sexta-feira nós vamos fazer um som no Café Passado, fica ali no Salgado Filho, a partir das 18 horas. Um happy hour perfeito para sua sexta-feira. Olha só, agradecer aqui esse grande talento também, não é? Flávio Tagi. Muito bem, vamos encerrar o programa Vamos. com a música. Pode ser? Claro, Bem especial? você manda, Gente, vamos lá. amanhã tem muito mais, viu? Beijos, beijos. Eu tava triste, tristinho, mas sem graça que uma top moda magrela na passarela. Eu tava sozinho, mais solitário que um paulistano, que o canastrão na hora que cai o pano. Tava mais bobo que banda de rock, que um palhaço do circo Vostok. Mas ontem eu recebi um telegrama, era você de Aracaju ou do Alabama.